Amanhã é o grande dia. O que tem amanhã? É amanhã que vou pegar minha nova TV a cores lá do pessoal de Plant City, Flórida. Sim, isso mesmo. Senhora Stubbs, não vai vestida para o mercado assim. Ah, assim como? Não está usando vestido. É porque eu tenho um monte de cupons vencidos e se eu não estiver usando um vestido, eles vão pensar que estou senil. Não vou encrencar por eu estar usando eles. É muita esperteza. É, ser velha tem lá suas vantagens.